japoneses atingiram os principais objetivos das suas operações na China. Mas a guerra continua. É preciso limpar o caminho. E isso é feito pela infantaria, auxiliada por aviões de bombardeio, cujas bombas destroem paióis e minas, limpando o caminho para o exército. Bombas e balas de artilharia. Na província de Shenzhen, as forças do Mikado continuam avançando. Tendo capturado o Cantão, os japoneses tentam exterminar a resistência chinesa nas áreas vizinhas, mas os chineses dizem que a guerra continuará até o último homem. A famosa adega de Munique, hoje uma confusa massa de ruínas. Eis um fragmento da bomba e uma parte do seu mecanismo. É, Hitler presta a última homenagem às vítimas da explosão. Nova York nunca celebrou tão alegre e tão ruidosamente a entrada do ano novo. Em Times Square, uma loucura. Descuidada alegria para o povo, trabalho bem sério para a polícia. Ocupa uma posição estratégica na Europa, mas conserva sua neutralidade durante estes tempos turbulentos. A rainha sente-se feliz porque a sua pátria está em paz e porque espera que essa paz seja duradoura. A guarnição do Canal do Panamá é comandada pelo general Stone, responsável pela defesa dessa área tão importante. Diz o general que o Canal do Panamá foi construído pelos Estados Unidos para facilitar o comércio entre nações pacíficas e que deve ser conservada somente para esse fim. O tratado de paz entre a Alemanha e a Rússia Soviética acaba de ser assinado e aquele avião traz Herr Hitler do seu retiro em Baxter Gardens. Haverá paz ou guerra na Europa? A decisão está nas mãos daquele homem. Tropas do Reich atravessando o rio Sen. Esta era uma parte da linha de combate que o exército alemão tomou durante um ataque através do sul da Polônia. Tanques alemães reúnem-se para a invasão da Polônia. O começo da Blitzkrieg, a guerra relâmpago. Um exército sobre rodas avançando rapidamente. Essas unidades são velozes e mortais. A Polônia não possui equipamento capaz de detê-lo.
Os alemães atacam com a rapidez do relâmpago, penetrando pelo território de uma nação que não está preparada para se defender. As motocicletas também são unidades velocíssimas que penetram facilmente as linhas dos defensores e tomam posições avançadas. Isso é realmente tática de infantaria, mas é imediatamente seguida pela artilharia. A estratégia aqui é cercar os exércitos da Polônia. Portanto, as colunas atacam rapidamente e penetram no território inimigo. Danzig foi imediatamente tomada. Danzig, a causa primária da Segunda Guerra Mundial. A maioria da população deseja fazer parte da nação alemã. As cenas de regozijo e os soldados do Reich são recebidos com grandes ovações. Isto, porém, iniciou um descontentamento enorme entre várias nações, resultando em tragédia e sangue. Várias conferências tiveram lugar. A situação tornou-se crítica. Veio depois o acordo entre a Alemanha e a Rússia Soviética. E agora, a guerra. Sir Neville Henderson, embaixador da Inglaterra em Berlim, traz a resposta de Hitler. A última mensagem do Führer dos Nazis chega assim a Londres, à residência do primeiro-ministro Chamberlain, o qual está resolvido a que a Inglaterra cumpra sua promessa e defenda a Polônia. O moderno sucessor dos faraós preside a uma sessão do parlamento. O Egito afirma sua aliança com a Inglaterra durante a presente crise mundial. Os diques estão abertos. O antigo meio de defesa dos holandeses para impedir a invasão do seu território. Há já bastante século, durante a guerra contra a Espanha, eles fizeram a mesma coisa. E agora, estão mais uma vez prontos para qualquer eventualidade. Estas cenas da evacuação de Paris mostram a cruel realidade da guerra. Os indefensos, velhos e fracos devem sair, deixar os seus lares. Dezenas de milhares, legiões de crianças. As mães já sabem o que é a guerra. Paris é um alvo para as bombas inimigas. As crianças devem ir para o campo, para o sul e para o oeste da França. Os pais ficam, portanto, há lágrimas. Lágrimas amargas durante as despedidas. As crianças deixam os hospitais. Nenhuma cena poderia demonstrar mais claramente a horrível crueldade da guerra moderna do que o horror desses pequenos inválidos fugindo da cidade para o campo. O governo já preparou lugares para a proteção desses indefesos crianças. Há muito perigo em Londres. Famílias separadas reunir-se-ão depois da guerra. Mas quando? Só Deus o sabe. Já estão treinados para se defenderem contra os gases. 3 milhões desses pequenos fugitivos já deixaram Londres e várias outras cidades. Um êxodo tristíssimo de crianças. Cenas como essas vê-se por toda a parte. Soldados indo para o front despedem-se de suas esposas, filhos e parentes. As mulheres inglesas substituem os homens que vão para o front como fizeram durante a Grande Guerra. A grande atividade na Bolsa de Nova York, preços sobem, inúmeras compras e vendas de ações, fundos públicos, obrigações, etc. Uma verdadeira Babel. As nações beligerantes europeias esperam efetuar compras valiosíssimas nos Estados Unidos. Os corretores estão ativos. Somente aqui, mais de 6 milhões de ações mudaram de mão em um só dia. Terror da guerra moderna. Tiros certeiros destruindo alvos. De noite, as balas luminosas mostram claramente a concentração do fogo das metralhadoras, enquanto que os combatentes aproveitam-se da luz das bombas fosforescentes. De Danzig, várias cidades foram tomadas. Uma após outra, elas caem em poder do exército do Reich à medida que as suas colunas avançam e as tropas defensoras retiram-se lutando denodadamente. Pelo norte,
os alemães avançam contra Varsóvia, capital da Polônia, e pelo sul, contra as cidades de Cracóvia e Lemberg. As populações das cidades fronteiriças são mistas. Alguns dão vivas, enquanto que outros choram. A águia polonesa é atirada ao solo. Os alemães pretendem anexar a parte leste da Polônia e começam por tirar as placas das ruas. Novas cenas de regozijo por parte da minoria alemã, a qual pensa estar ligada à Alemanha para sempre. Mas isso só o futuro poderá dizer. Um campo de aviação alemão. A aviação é o fator número um na chamada Guerra Relâmpago. Vários aviões preparam-se para um bombardeio aéreo. Bombas. Bombas para fazer voar cidades fortificadas e comunicações. Mas os poloneses dizem que essas bombas são para um bombardeio de cidades abertas e de populações civis. Transporte de bombas para os aviões, os quais são cuidadosamente colocados dentro dessas fortalezas aéreas. O poder aéreo polaco é por demais inferior para combater a força aérea alemã. Agora, com a participação da Rússia Soviética, a divisão da Polônia começa. Embaixo está o alto, uma cidade pronta a ser destruída pelas bombas que caem das nuvens. Bombardeio pelo cruzador alemão Schleswig-Holstein contra a fortaleza polaca de Westerplatte. Lá está Westerplatte, que continua resistindo com a sua heróica guarnição ao bombardeio incessante do cruzador alemão. Dia após dia o bombardeio continua por mar, pelo ar e por terra contra esse arsenal polonês, cujos defensores juraram lutar até o último homem. Um grande e heróico episódio esse, na defesa dessa fortaleza por um punhado de bravos. E assim, continua a guerra entre a Alemanha e a Polônia. O sítio da capital da Polônia. Varsóvia está em chamas, mas continua resistindo. O chanceler Hitler visita as tropas alemãs. O oficial polonês vai conferenciar com o general alemão. O general Blaskowitz aceita a rendição de Varsóvia. Entrada do exército alemão em Varsóvia. Prisioneiros da guerra. O fim da guerra na Polônia.